Bem, vamos em frente e fazer talvez o mais simples dos programas aqui. Vou mudar para o mesmo ambiente de programação agora, para um tour pelo lado esquerdo. Então, por padrão, selecionado aqui está a categoria em azul Motion, que tem um monte de peças de quebra-cabeça, ou blocos, que se relacionam com o movimento. E enquanto o Scratch, como uma linguagem gráfica, categoriza as coisas pelo tipo de coisas que essas peças podem fazer, veremos que ao longo de toda essa paleta teremos funções variáveis e condicionais e expressões booleanas, cada uma com uma cor e forma diferentes. Então, por exemplo, mover dez passos ou virar para um lado ou para o outro seriam funções categorizadas aqui como coisas de motion ou movimento. Em looks, em roxo, você pode ter balões de fala que você pode criar arrastando e soltando, que podem dizer olá, ou o que quer que seja, por algum número de segundos. Ou você pode mudar de roupa, mudar o gato para que se pareça com um cachorro, ou um pássaro, ou qualquer outra coisa. Sounds também. Você pode reproduzir sons como um miado ou qualquer outra coisa que você possa importar ou gravar você mesmo. Também há essas coisas que o Scratch chama de events. E a mais importante delas, que é a primeira, quando a bandeira verde é clicada. Porque se olharmos para a direita no mundo do Scratch aqui, essa região retangular tem essa bandeira verde e o sinal de parar vermelho aqui. Um é para play e o outro para stop. E isso nos permitirá iniciar e parar nossos programas reais quando essa bandeira verde for clicada. Mas você pode querer ouvir outros tipos de evento quando a barra de espaço é pressionada ou outra coisa, quando esse sprite é clicado ou outra coisa. Aqui você já tem a visão de um programador de coisas que você e eu consideramos normais todos os dias. Agora em nossos telefones, sempre que você tocar em um ícone ou arrastar o dedo ou apertar um botão na lateral, esses são o que um programador chamaria de eventos, coisas que acontecem e muitas vezes são desencadeadas por nós humanos. Seja Scratch ou Python ou seu ou qualquer outra coisa, pode ouvir e responder. De fato, é por isso que quando você toca no ícone do telefone no seu telefone, o aplicativo do telefone é iniciado, porque alguém escreveu um software que está ouvindo um dedo pressionando este ícone específico. Então o Scratch também tem essas mesmas coisas. Em Control, em laranja, você pode ver que podemos esperar por um segundo ou repetir algo algumas vezes, 10 por padrão, mas podemos alterar qualquer coisa nesses círculos brancos para qualquer outra coisa. A outra peça de quebra-cabeça aqui para Forever, o que implica algum tipo de loop onde podemos fazer algo de novo e de novo. Mesmo que pareça um pouco apertado, não há muito espaço para caber algo lá, o Scratch vai fazer com que essas coisas cresçam e encolham de acordo com a necessidade. Aqui estão essas condicionais. Se algo é verdadeiro ou falso, então faça a próxima coisa. E é assim que podemos colocar nesta pequena forma de trapézio. Alguma forma de expressão booleana, uma pergunta com uma resposta sim, não, verdadeiro falso, um e zero. E decidir se quer fazer algo ou não. Você também pode combinar essas coisas. Se algo é verdade, faça isso. Se não, faça essa outra coisa. E você pode até colocar um dentro de outro, se quiser fazer três, quatro ou mais perguntas. Sensing também vai ser algo importante. Você pode fazer perguntas também conhecidas como expressões booleanas, como o sprite está tocando o ponteiro do mouse e a seta na tela, para que você possa começar a interagir com esses programas. Qual a distância entre o um sprite e o ponteiro do mouse? Você pode fazer cálculos simples apenas para descobrir, talvez, se o inimigo está se aproximando do gato. Em Operator, algumas coisas de nível inferior, como matemática, mas também a capacidade de escolher números aleatórios, o que para um jogo é ótimo, porque então você pode variar a dificuldade, ou o que está acontecendo em um jogo sem o mesmo jogo jogando da mesma maneira todas as vezes. E você pode combinar ideias. Algo e algo deve ser verdade para tomar esse tipo de decisão antes, ou podemos até juntar duas palavras. Aqui diz maçã e banana por padrão, mas você pode digitar e arrastar e soltar o que quiser para combinar várias palavras em frases maiores e completas. Então, por último, aqui embaixo, há em laranja coisas chamadas variables. Em matemática, obviamente, temos x e y e o que quer que seja. Na programação, teremos a mesma capacidade de armazenar nesses símbolos nomeados, x ou y, valores com os quais nos importamos. Números ou letras ou palavras ou cores ou qualquer outra coisa, em última análise. Mas na programação, você verá que é muito mais convencional não apenas usar letras simples como x, y e z, mas realmente dar às variáveis palavras completas no singular ou no plural para descrever o que elas são. Então, por último, se não tiver blocos de cores suficientes para você, você pode criar seus próprios blocos. De fato, esse será um princípio de programação que aplicaremos hoje. E como o primeiro conjunto de problemas pela qual uma vez que você começa a montar essas peças do quebra-cabeça e percebe, ah, teria sido bom se essas várias peças pudessem ter sido substituídas por uma se o MIT tivesse pensado em dar essa peça de quebra-cabeça, você mesmo pode fazer seus próprios blocos, conectando todos eles juntos, dando-lhes um nome. E aí está, uma nova peça do quebra-cabeça.